Estamos de volta trazendo agora as últimas e principais informações e notícias que já repercutem nessas últimas horas do dia de hoje. Chega, gente, triste notícia que abala e entristece a apresentadora Fernanda Lima, que se pronuncia após perda irreparável, poucos dias após descoberta de doença muito séria. Em instantes, a gente traz todos os detalhes dessa notícia que abala e entristece o dia de hoje. Chega, gente, também notícia urgente a respeito do jogador de futebol Daniel Alves. Informação, pessoal, que vem repercutindo, né, bastante nessas últimas horas, e ainda informações que envolvem a cantora Gretchen. Tudo isso e muito mais você confere agora. Mas antes de eu te contar todos os detalhes dessas informações que acabaram chegando, só vou pedir para você, se for novo por aqui, já aproveita, inscreva-se em nosso canal, siga a gente também lá no Instagram, @cliquenewsnoticias, e nos dê aquela força clicando no like, e também já aproveita, ativa o sininho das notificações para receber sempre em primeira mão os novos vídeos. E vamos às notícias logo após a vinheta. Pois bem, pessoal, vamos iniciar trazendo essa informação, né, que envolve o jogador de futebol Daniel Alves, que vem dando o que falar e já é manchete em principais portais de comunicação aqui do nosso Brasil. A informação, inclusive, foi divulgada por meio do portal de notícias Terra, que na manchete diz o seguinte, abre aspas, Daniel Alves morreu na prisão? Notícia chocante pega a web de surpresa, assessoria do ex-jogador revela a verdade. Pois bem, pessoal, todo esse boato, né, surgiu na noite de ontem, vindo, né, a viralizar rapidamente no Twitter. A gente sabe que o jogador se encontra preso na Espanha. E, inclusive, recentemente, ele passou por um julgamento intenso que durou cerca de 3 dias, tendo dezenas de testemunhas. Isso teria acontecido no início de fevereiro deste ano, e a Justiça da Espanha ainda demorou cerca de 15 dias para definir a pena de Daniel Alves. Pois bem, pessoal, e agora, né, esse boato acabou viralizando na internet e partiu de um perfil do Twitter de um homem, né, chamado Paulo Albuquerque. Ele acabou publicando, né, no seu Twitter que a informação que ele teria recebido é que Daniel teria feito o pior contra si mesmo. E o que causou, claro, né, instantaneamente um verdadeiro caos e rebuliço nas redes sociais. E aí, né, pessoal, o nome do ex-jogador da seleção brasileira acabou virando um dos assuntos mais comentados na web. E muitos foram questionamentos sobre se isso de fato era verdadeiro, se de fato isso teria acontecido. Todavia, pessoal, depois, né, de muitos rumores, coube ao jornalista Marcelo Bechler, correspondente da TNT Esporte em Barcelona, fazer uma publicação no antigo Twitter esclarecendo, né, o fato. Segundo ele, a assessoria de Daniel entrou em contato com o advogado para saber a veracidade do boato e a informação de sua morte foi negada. Abre aspas, assessoria de imprensa do Daniel Alves, após contato com a advogada do ex-jogador, desmente o boato veiculado esta noite. Vale ressaltar que o irmão do atleta usou o Instagram para repudiar essa notícia. Em um vídeo, né, publicado no seu Instagram, ele lamentou o boato e ainda, né, gente, comentou sobre alguns comentários de internautas que torciam para que a notícia fosse de fato verdadeira. Abre aspas, quanta crueldade do ser humano condenar o meu irmão pela fala de uma mulher que adentrou o banheiro masculino. Fazer o quê? Só ela e eles sabem. Quantas vezes vou ter que falar isso? Mas vocês já condenaram o cara, não basta? Querem desejar a morte, querem ver meu irmão morto? Que crueldade é essa? Que Deus tenha misericórdia da vida de vocês. Disse em um trecho o irmão de Daniel Alves. Mas e você? O que pensa sobre tudo isso? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Vamos trazer agora informações que envolvem a cantora brasileira Gretchen. Já perguntando pra você o que você acha da cantora. Pois bem, pessoal, muito conhecida, né, especialmente por seu sucesso nas décadas de 70 e também 80, ela acabou se destacando e conquistando o público com seu carisma. Além, né, de sua carreira musical, ela também participou de diversos programas da televisão e realities, tornando-se uma figura popular na cultura pop brasileira. E nos últimos anos ganhou também notoriedade como um ícone da internet, especialmente devido aos memes que surgiram a partir de suas aparições na mídia, com mais de 1 milhão e
900 mil seguidores no Instagram, Gretchen continua sendo uma figura bastante influente e querida pela cultura pop brasileira. Contudo, pessoal, recentemente ela acabou se tornando alvo de polêmica ao declarar que não deixaria a herança para os seus filhos. E claro, né, essa afirmação dividiu opiniões e gerou debates acalorados. Gretchen já garantiu que pretende gastar toda a sua fortuna e que não vai deixar herança para os seus filhos. Em 2022, Gretchen afirmou, né, que pretende torrar todo o dinheiro, abre aspas, eu sou de gastar e não guardo nada. Às vezes reúno eles, os filhos, e falo, tratem de trabalhar, porque não vou deixar nada para ninguém, teria dito, né, a cantora Gretchen. Em meio a isso, gente, Tami, que é pai de Bento, do casamento com Andressa, acabou se manifestando e deu, né, a sua opinião sobre o assunto. Tami, gente, acabou falando, né, que pensa diferente da sua mãe e que pretende sim deixar uma herança pro seu filho. Todavia, Tami concordou com a atitude da mãe. O deputado estadual afirmou que a mãe tem mais é que gastar o próprio dinheiro. Afinal, foi com muito trabalho que ela chegou até onde está. Abre aspas, certa ela gastar tudo. Cada um dos filhos se vira, vai viver sua vida. Todos são adultos, mas eu quero ela vivinha gastando tudo, curtindo, passeando, viajando. Falou Tami durante a entrevista ao podcast Bagaceira Chique, que durante a entrevista acabou falando de vários assuntos, relembrando do passado, abre aspas, eu era bonita e infeliz, eu olho pra minha foto e vejo um olhar triste, estranho, não sei se sou eu olhando pra mim mesmo, mas é um olhar diferente, não é aquela mulher bonita, deslumbrante, eu olhando pra mim mesmo não me pegaria, falou Tami, né, durante a entrevista. Mas e você, concorda com a cantora Gretchen? O que você acha? Deixe sua opinião aqui nos comentários. E notícia, gente, entristecedora, que acaba sendo confirmada e que vem sendo divulgada em vários veículos de comunicação por todo o nosso Brasil e que envolve a apresentadora Fernanda Lima, que além de apresentadora também é atriz e empresária, iniciando sua trajetória como modelo nos anos 90 e na TV estreou vários programas. Ainda em 2005 assinou contrato com a Globo, começando como substituta de Angélica no videogame, atuando também em novelas como Bang Bang e Pé na Jaca. Todavia se destacou sendo apresentadora do programa Amor e Sexo e Por Toda a Minha Vida, gerando, né, bastante polêmicas. Fora da TV, a empresária é esposa de Roberto Wilber, sendo pais de João e Francisco, e também de Maria Manuela. E agora, gente, Fernanda Lima acabou se pronunciando e lamentando uma irreparável perda que acaba de sofrer, já que é confirmado que sua mãe, Dona Maria Tereza, de 80 anos, acaba de perder sua vida. Ela fez um longo post no Instagram e contou, gente, que ela teria descoberto uma doença há poucos dias, há cerca de 25 dias. Ela contou, pessoal, que a sua mãe teria sido diagnosticada com um câncer de pâncreas e desde então vinha lutando pela vida. Ela foi, inclusive, internada. Porém, né, gente, infelizmente ela acabou perdendo a sua vida. Nossos sentimentos aos familiares e amigos.